Câmera. Não, aí deu. Quimo, velho. Pega o quilo, essa aí, né? São um quilo. Powerbank, powerbank. Powerbank, que powerbank? São? Este é Excel. Amém. Ei, Madhav Dev. Oi, bapre bap, rakhai tan. Papar kini? Ei, hey, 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 mas tu gostou de deixar? Ai, oi! Oh, mogloi! Eu vou fazer isso. Oh, ho, ho, ho. Assim, né?